Quase metade do vazamento de dados de cartões em todo o mundo no ano passado aconteceu no Brasil. E não é só isso. 2021 começou com o maior vazamento já registrado no país. Ainda não há pistas sobre o responsável pelo maior caso de vazamento de dados do Brasil. A Divisão de Crimes Cibernéticos da Polícia Civil de São Paulo abriu inquérito para apurar o fato. Até agora, sabe-se que foram dois ataques a bancos de dados no intervalo de 2 dias em agosto do ano passado. Mas só no último dia 19, o crime foi identificado por um laboratório de cibersegurança. No total, foram vazados dados relativos a mais de 223 milhões de CPFs e 40 milhões de CNPJs, além de 104 milhões de registros de veículos. Há informações detalhadas, como nome completo, endereço, renda, ranking de crédito e, em alguns casos, até fotos, inclusive de autoridades, como o presidente Jair Bolsonaro e ministros do Supremo Tribunal Federal. Os dados estão sendo vendidos de forma anônima em um fórum na internet e podem chegar a valer 80 milhões de reais numa conta conservadora. A primeira suspeita é que os dados tenham vazado da Serasa, uma das principais empresas de análise de crédito do país. O PROCON de São Paulo pediu explicações à empresa. O Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor, ligado ao Ministério da Justiça, também notificou a Serasa e instaurou um procedimento para apurar o caso. O órgão quer saber se a Serasa reconhece que os dados vazaram de suas bases ou de operadores que tratam dados a seu mando. A empresa tem até o início da semana que vem para responder. A Autoridade Nacional de Proteção de Dados disse que já recebeu informações da Serasa e acionou outros órgãos para investigar o que classificou de incidente de segurança. Em nota, a Serasa informou ter iniciado mais uma análise de arquivos adicionais que foram disponibilizados. Até o momento, diz a empresa, a investigação mostrou discrepâncias significativas entre os dados vazados e os que são mantidos em seus arquivos. Nós questionamos quais diferenças foram encontradas, mas a Serasa preferiu não dar detalhes da apuração. Fica muito claro, né, que isso foi realmente feito para mostrar o que nós, profissionais de segurança, já sabemos, que no Brasil, infelizmente, a gente não tem uma maturidade mínima de segurança cibernética. O mega vazamento de dados não é a única evidência da fragilidade das informações no Brasil. Segundo o estudo de uma empresa especializada, 45% dos cartões de crédito e débito expostos na web são brasileiros. Especialistas avaliam que os efeitos do vazamento podem durar anos. É importante ficar atento a fraudes, principalmente na rede bancária. As punições previstas pela Lei Geral de Proteção de Dados só começam a valer em agosto e punir os responsáveis ainda é um desafio. Eles costumam ser identificados, mas nem sempre localizados, nem sempre você tem jurisdição para buscá-los, trancafiá-los e alcançar a respectiva indenização. A gente ainda não sabe quem foi o alvo desse tipo de ação, mas que precisa de uma ação conjunta, tanto de iniciativa privada quanto pública, não só para identificar a origem, mas principalmente para mitigar, para fortalecer, né, para proteger os nossos dados, isso aí é sem dúvida fato.